começou a vir na segunda-feira. Ah, que bom. Quando a gente conversou, o Gustavo ligou, né? O Gustavo me ligou, pediu pra ser setembro dele. É, aí o pessoal tá fazendo bastante, tá organizando. É, veio gente com demanda espontânea, a gente encaixou muita gente que não tinha feito a reserva, feito o agendamento, e tá fluindo bem. Maravilha, vamos lá então. Vamos lá. Obrigado aí pela ajuda. Fala pessoal, acabei de fazer minha parte aqui, meu ato cívico de doação de sangue na Fundação Hemocentro Brasília. Estou aqui com o presidente Osney. Obrigado aí por me mostrar a unidade. E eu não tinha a noção real do tamanho das coisas maravilhosas que são feitas aqui para todo o Brasil. Então, parabéns pelo trabalho, conte sempre com a gente aí, Osney. Obrigado, senador Flávio, pelo seu trabalho. Tem sido magnífico e principalmente entendendo hoje o que é, né, a Fundação Hemocentro de Brasília. A gente teve o prazer de não só mostrar a questão da doação de sangue, mas a doação de plaquetas por aférese, a questão do atendimento dos pacientes hemofílicos. Então, o senhor passa a ser agora, né, mais um guardião. Sim. Do Rio, do Hospital da Polícia Militar, aqui em Brasília, eu venho aqui no Hemocentro. Agora o senhor é guardião dessas pessoas todas, não só dos pacientes que estão nos hospitais esperando sangue, mas também dos nossos pacientes hemofílicos. Parabéns, obrigado. Pessoal, a sensação é narrável, como sempre, ajudar o próximo. Vem fazer a sua parte também. Um abraço para todo mundo, fique com Deus. Obrigado.